paz do Senhor Jesus para todos. Estamos aqui com o Carrad, né, o sonzinho automotivo. Vamos estar mostrando como ligar ele na bateria, né? É um sonzinho muito bonito. Vamos lá para o processo, né? Vermelho é o positivo e esse aqui é o play do som, né? Se ligar só esse aqui, o vermelho não vai ligar o som, então tem que ligar os dois juntos. E esse é o remote que vai pro módulo ali para acionar. Quando aciona o som aqui, ele aciona o módulo e o som liga, né? Muito bonito, né? Vamos lá. Ligar os dois juntos aqui, ó. O vermelho e o amarelo, né? E ligar aqui na bateria. Esse vermelho aqui vem da bateria. Tem uma bateria aqui dentro, né? Esse aqui é o rack do meu som. A gente vai estar passando uma fitazinha aqui que é pra não ter perigo, né? Se você gostou, comente aí, compartilhe para mais pessoas ficar sabendo e o vídeo permanecer aí para mais pessoas saberem. Então esse aí, fiozinho azul aqui, nós vamos pegar, vamos compridar ele que é para botar aqui no módulo, conectar no módulo, ó. É o azul, né? Então vamos fazer a ligação aqui. Esse é o remote. Esse vai aqui pro módulo, né? Aí tá ligado, positivo, negativo. Tem um tic-tac aqui no que eu botei no fio positivo, que é o vermelho, né? Aí eu vou agora pegar uma chavinha aqui para colocar aqui, né, no remote aqui do módulo. Pois é, vamos lá pro fio aqui. Esse fio aqui não marca aqui também, a gente tem que analisar aqui qual é. Vamos colocar aqui esse aqui. Vamos ter que levar aqui ele guiando aqui, né? Vou colocar aqui um somzinho aqui. Colocar o vermelho, né? Agora vamos colocar o branco e do RCA do módulo no RCA do som. Vamos só verificando de novo se está certinho para não ter perigo. Sempre você tem que corrigir para saber toda a certeza, entendeu? O que você está fazendo, né? Esses outros fios aqui atrás aqui, esse outro aqui é para ligar esse aqui é o som residencial, esse aqui é som de carro, esse outro aqui, esses outros aqui, tá entendendo? Esse aqui é quando você vai ligar nas portas do carro, os brancos nas portas da frente e assim por diante, né? Isso aí não precisa explicar, porque isso aqui eu estou explicando só sobre o som residencial. Agora vamos lá, ligar a primeira fonte aqui na bateria. Essa aqui é a fonte na bateria, não na energia, né? Aí a fonte está ligada lá. Liguei na, deixa eu levar, ó, liguei lá a fonte, a luz azul, tá ligado. Então agora nós vamos ligar o som, né? Aqui. Ligar aqui o tic-tac, porque eu esqueci de ligar o tic-tac aqui.
Esse que não tá ligando, aí, já ligou. Já acionou o módulo também, porque ligou o remote. Quando aciona aqui, já liga o módulo. E é isso aí, meus irmãos. Esse foi mais uma dica sobre o som automotivo, né, João? Fiquem todos na paz do Senhor. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau.